Aqui é no quintal, olha. Olha como ficou o nosso quintal. Tá molhado. Pegou um pano ali. Lá dentro. Olha aí, gente, o estrago, o tamanho do estrago que o vento fez. Meu Senhor, olha como é que não tá o terreiro de folha. Quebrou o pé de manga, derrubou várias árvores. Ui, que ralão todo.